Vai rolar muita coisa nesse túnel, muita! E essa daqui é a luminosa casa solar que vai receber a outra metade dos amigos. Bem diferente da outra, né? O objetivo do programa... É mais tranquilitar, né? Essa aqui é mais tranquilitar, né? O objetivo do programa é amar. Amar e ser feliz. Pelo menos tentar, né? O problema é que o túnel é muito exigente. Só pra você ter uma ideia, tá? Vou dar só um teaser. No final da semana, uma dupla de amigos é eliminada no fim do túnel. E uma dupla nova entra no rolê. Tem muita... Ih, caralho, o bagulho vai ficar doido, hein? A coisa pra acontecer nesse reality não para. E a jornada vai começar agora. Senhoras e senhores, o túnel do amor tá on. São 10 duplas... Tá on. Cara, meteu um on. ...de amigos. Vasco da Gama. Marcos Mion. E a primeira já tá lá dentro do túnel. Apresente. Apresente-se, por favor. Cadê? Ih, caralho. Acalme-se, Ned. Acalme-se, Ned. Por favor. Eu sou a Duda... Duda... Ela vai falar. Zandonai, eu tenho 24 anos, sou de Porto Alegre. Perfeito. Eu sou Carla, tenho 23 anos, sou gaúcha. Calma, amiga. Tchau, amiga. Aproveita cada minuto, tá? Se joga. Joga também, festa, te amo muito. Beija muito. Te amo, vai com saudade. Passa o rodo. Tu também, passa o rodo. Olha o conselho. Pô, desculpa, 2 anos de amigo, 2 anos de amizade. Não é porra nenhuma. Não é porra nenhuma, hein? Eita. Não me decepciona. Te amo. Nada. Beijo. Beijo. Então eu vim pra me jogar, vim pra curtir, vim pra beijar, pra fazer tudo que eu tenho direito. Tô de margem, né? Amei. Se é a primeira a chegar, é meio ruim, né? Tipo assim, não tem nada pra fazer, tá ligado? Eu abri o cabaré, literalmente, do Duna do Amor. Ai, que lindo! Meu Poxa. Deus! Gente, que tudo! Essa casa é bolada mesmo. É melhor que a outra, todo respeito. A outra casa não é muito bonita, não. No meu estilo, né? Pô, fudeu, não vou ver o segundo episódio nunca, né? Saí criticando o tênis do Mion, o quarto. Foi achei que ia encontrar alguém no tênis. Meu Deus, o que é esse lugar de conhecer a casa tudo lindo, impecável, aquela cozinha perfeita. Isso realmente tá acontecendo. Amém, cozinha maneira quatro, mesmo. Gente, parece socorro. A cozinha do... Como é que é o nome? Caralho, uma cozinha daquelas esquetezinhas de humor, né? Meu do povo dessa casa. Do Vai Que Cola. Parece uma casa, parece Vai Que Cola. Ah! Caralho, ah! Calma forte. Bora, bora. Túnel do amor, me manda um gato. Boa sorte, irmão. Aproveita, irmão. Meu nome é Robinho, tenho 27 anos. Falei deles aí. Robinho e quem? Belfor Roxo, Baixada Fluminense. Belfor Roxo, tem jeito. Correria, Rio de Janeiro. Eu sou o Otávio, tenho 24 anos, sou de Belfor Roxo, Rio de Janeiro. 5 anos de amizade. Interessante. 5 anos de amizade já dá pra saber prato preferido do amigo, né? Caralho, irmão. Pô, precisava ver esse seminu também? Calma aí, cara. Sou o cara safado. Então, tenho personalidade forte pelo motivo de dar minha opinião, entendeu? Sem se importar com... Vai dar merda. Que as outras pessoas vão achar. Pô, meu nome é Nina Parreira, eu tenho 29 anos e sou de São Paulo. Tá. Meu nome é Vanessa Dias. Pose dela. Caralho, meteu a pose de... Dias, eu tenho 29 anos e sou de São Paulo. 10 anos de amizade é coisa pra caralho, tá? Dupla mais forte até agora. 10 anos, filho. 10 anos são 10 dias. Porra. De relacionamento eu sou boa, mas eu sou mais, tipo, desapegada, assim, amor livre. Que isso, gente. Aproveita, saudade. Amizade doida, hein? Olha aqui, tá meu amigo? Eu não, realmente não ando muito apegada. Tô deixando a vida me levar. Vambora, hein? Ih! Eu me chamo Caio, as pessoas me conhecem. Caio Cruel! Assim como Cruel. Meu nome é Fábio, eu tenho 20 anos. Caio Cruel! 9 anos, sou carioca da Gema. Tamo junto, irmãozinho, e ó, segura essa emoção, hein? Você solta mais a sua, já é? Vai deixar. Existe amor. Não, peraí, não é possível. Como, quantos anos de amizade? Conhece como Cruel. Meu nome é Fábio. Até me perdi, irmão. O nome do cara é Caio Cruel e Fábio Pinto. Eu tenho 29 anos. A dupla Pinto Cruel, pô. Porra, doidão. A dupla Pinto Cruel do Rio de Janeiro vem forte, porra. Aí que foi pro caralho. O Túnel do Amor não vai ter como estar aqui no segundo episódio, galera. Mas nesse primeiro, belecal.
Segundo não vai rolar, mas legal. Cada gema. Tamo junto, irmãozinho. Ó, segura essa emoção. Segura essa emoção. Solta mais a sua, você, né? Solta mais a sua. Já começa aquela amizade, tipo assim. Já cobrança, né? Vai deixar. Existe amor no fim do túnel. Fala, dá teu papo, vai. Eu vivo numa intensidade muito grande, assim. Eu sou um cara emocionado. Perfeito. A vida é isso aí. Eu sou um cara conquistador, me jogando aí intensamente pra conhecer as pessoas e ver o que que vai dar. Perfeito, irmão. Vamos ver o que vai dar. Meu nome é Malu Dias, tenho 33 anos e sou de Caxias do Sul. Malu Dias. Meu nome é Dani Campos, tenho 31 anos. A louca do rolê, a louca totalmente. 3 anos, eu acredito que eu seja muito determinação, alegria, alto astral. Tá. E tem uma modelo, né?